Olá pessoal, somos os Animais da Fazenda Kids. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês. No nosso canal vamos mostrar tudo sobre os animais da fazenda e da nossa natureza. Então não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilharem nossos vídeos com os amiguinhos, pois isso nos ajuda demais. E sem delongas, vamos para o vídeo de hoje, esperamos que gostem. Vaca, COW. Cabra. Boa. Porco, pig. Pônei, pônei. Galo, rooster. Galinha, HN. Pato, duck. Boi, OX. Peru, poltriterque. Asno, donkey. Galinha de Angola, Guinéa-Fou. Ovelha Sheep. Cão, dog. Gato, cat. Cavalo, horse.